Thank you.
Thank you.
Boa noite a todos aqueles que estão assistindo a live do Observatório Astronômico da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu sou o Gustavo e junto com os meus colegas aqui do Observatório, tanto os bolsistas como voluntários, vamos ser os seus guias pelo céu noturno hoje à noite. Estamos tentando um novo formato, dadas as condições atuais. É importante que todos façamos as nossas partes e fiquemos em casa para proteger aqueles que não podem, porque precisam trabalhar ou que estão em grupos de risco. Mas claro que queremos trazer esse entretenimento para vocês aí em casa, né, poderem acompanhar as grandes explorações e descobertas sem precisar sair aí na rua, né? Então, nosso assunto de hoje vai ser Vênus. E para falar desse assunto, nós temos três desses voluntários, né, aqui do observatório, para falar com vocês também. Então vamos passar aqui e introduzir todos eles. Olá, pessoal, vou habilitar vocês aqui, daí a gente já consegue falar com o nosso público. Tudo bem, pessoal? Boa noite. Olá, boa noite. Todos estão ouvindo? Ah, estamos. Então, nós temos conosco o Elismar. Por favor, se apresente, Elismar. Olá, pessoal. Então, como o Gustavo falou, eu sou o Elismar. Vou estar falando para vocês hoje algumas coisas sobre Vênus e vou explicar para vocês como a gente consegue encontrar Vênus no céu, do local que vocês estão. Também vou falar como vocês podem em diferentes épocas do ano, né? Como que Vênus. Aí eu vou utilizar esse programa que vocês estão vendo aí no, na live, que é o Stellarium, um programa que se usa assim para simular o céu visto aqui da Terra. E eu também vou fazer um panorama histórico assim sobre Vênus, que tem várias curiosidades da história de Vênus, da mitologia, dos povos antigos, né? Várias coisas bem legais. E aí, Muito legal, então, Elismar. espero que vocês Agora. gostem da live. Primeiro teste. Perfeito, perfeito. Muito obrigado, Elismar. Passando então para o próximo dos nossos astrônomos, temos também o Rodrigo, que vai fazer a segunda parte da apresentação, certo, Rodrigo? Opa, tudo bem, pessoal? Meu nome é Rodrigo, eu sou participante ali do Observatório da UFES, né? E eu vou falar mais características gerais de Vênus e explicar essas coisas sobre ele, para vocês. Perfeito. E temos também uma terceira participante aí, que é a Juliana. Por favor, se apresente, Juliana. Olá, pessoas. Então, como o Gustavo disse, eu sou a Juliana e eu vou apresentar um pouquinho para vocês as missões que já foram para Vênus e um pouquinho do que elas descobriram por lá. Perfeito, né? Então, vamos ver. Quem estiver vendo a live stream aí, dá um olá no, nos comentários. Vamos ver como é que vocês. De onde vocês estão falando, né, o que vocês querem saber sobre Vênus. Lembrem que vocês sempre podem deixar os seus comentários e a gente vai tentar atender o máximo de perguntas que conseguir, né? Então é muito importante não só que vocês vejam aí, mas que participem também, né? Eu sempre gosto de ver, é o que mais vale para a gente é a participação com a comunidade, né? Então, Elismar, podemos começar então, né, a sua apresentação? Isso. Então, minha ideia aqui é começar falando um pouquinho algumas características gerais de Vênus. Eu gostaria de apresentar também os softwares que a gente vai usar hoje, que nós decidimos optar por alguns recursos visuais bem interessantes, que são três programas: o Space Engine, que é um programa que simula todo o universo, ele simula, digamos, as estrelas, galáxias, E nós e é bem devemos interessante. estar vendo esse programa daqui a pouquinho, né, Elismar? Isso, vamos usar ele então para dar uma viajada aí pelo sistema solar e conhecer um pouco melhor Vênus. Acho que vou deixar o link para vocês, quem tiver interesse em conhecer esse programa. Também o Stellarium vou estar usando então, que é aquele que simula o céu noturno visto aqui da Terra. E
O outro é o NASA ICE, que é um programa da NASA que simula o Sistema Solar e algumas missões que a NASA já enviou a outros planetas. Olha só que interessante, né? E tudo isso o pessoal pode acessar de casa no seu próprio computador sem custo adicional, né? Exatamente. Tudo gratuito. Então, isso aí, pessoal. Se vocês gostarem do que a gente usa de recurso visual, sempre podem perguntar pra gente, né, e ver ali o link. Que o objetivo do observatório é fazer a divulgação da astronomia, da ciência, e é importante que vocês participem, né, também nessa Isso. grande jornada, né? Aí, pessoal, vão colocando suas perguntas então, que a gente vai respondendo de acordo com que os temas aparecem, né? Exatamente. Façam qualquer pergunta que vocês tenham sobre Vênus, assim, sobre formação de Vênus, sobre história de Vênus, missões que foram para lá, várias coisas que vocês têm interesse, assim. Exatamente, né? Lembrando que quem vai estar vendo esses comentários são os outros dois participantes que não vão estar apresentando por enquanto, né? A Juliana e o Rodrigo, vocês estão preparados para ver os comentários? Sim. Estamos sim. Tô dando uma olhada Até aqui no chat, né? já tem uma perguntinha aqui, mais técnica, da Bianca dos Santos. Ela está perguntando se a gente vai salvar essa live. A gente vai deixar disponível depois. Sim, Bianca, nós vamos deixar essa live disponível. Ela vai salvar automaticamente no mesmo link assim que ela terminar. Aí vocês podem rever quantas vezes vocês quiserem. Tá? A gente vai tentar transferir isso depois para o canal do Observatório também. E Isso. ficar tudo no mesmo lugar. Vocês viram aí, tá no canal do Gustavo hoje, porque a gente lembrou tarde demais que precisa de um dia para liberar uma live no YouTube. Daí, por enquanto, fica provisório aqui. Faz uns Alguns próximos. probleminhas técnicos, mas da próxima vez a gente já vai melhorando e melhorando sempre, né? Sempre com a ajuda de vocês. Exatamente. Ó, pessoal, vou deixar o link para vocês do softwares aí. É isso. Então, Elismar. Então, quer dizer que nós vamos começar aprendendo um pouquinho sobre a história, né? A história de como que a humanidade descobriu Vênus, o que se percebeu de interessante, né? Por que que essa famosa estrela d'alva chama tanta atenção da gente? Pois é, a estrela d'alva, porque, digamos, a estrela, ou no caso, ponto luminoso no céu mais brilhante que se tem, que dá para ver aqui da Terra, ele só perde em brilho para o Sol, claro, que é a nossa estrela, e para a Lua, que está super próxima de nós. E aí, então, Vênus recebeu esse nome, estrela d'alva, dos povos antigos que chamavam Vênus de a estrela mais brilhante do céu. Isso mesmo, né? E aí, Gustavo, tu pode voltar lá no Space Engine? Claro, vamos ver então como é que é o Space Engine, só para dar uma introdução para vocês, ó, pessoal. Já vou deixar aqui, vocês vão conseguir ver agora. O que que é? Esse programa, ele ajuda a gente a visualizar o universo inteiro como se a gente estivesse ali pertinho, né? Então aqui a gente está vendo Vênus como a gente veria se estivesse orbitando, né, Vênus. Aí vocês conseguem observar. Só que tem uma característica interessante, né? Aqui vocês estão vendo bastante detalhes, né? Mas a visão real que se teria de Vênus é uma mais parecida com essa, né? Com a atmosfera. Então vamos deixar aí, né, com essa imagem linda de Vênus e começar a explicação, né, Edmar? Então, Sim, então, pode ir falando, né? um pequeno sumário aqui para vocês sobre Vênus. Então, Vênus é o segundo planeta em distância a partir do Sol. Então, o sistema solar, ela começa com o planeta Mercúrio, com o Sol no centro, né? Aí o planeta Mercúrio é o primeiro em distância do Sol. Depois vem Vênus, que é o planeta que a gente vai falar hoje. Aí viemos nós, a Terra. Depois vem lá Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. A partir de Marte, então, só tem os planetas gasosos. Lá no final tem o planeta, na verdade, anão, que é Plutão, que uma vez foi chamado de planeta, mas aí os astrônomos viram que ele era um pouco menor do que os demais e tinha uma órbita que era muito inclinada em relação ao sistema solar. Ele foi chamado de planeta anão.
Então, Vênus, segundo planeta em distância do Sol. O tamanho de Vênus também é bem interessante lembrar que ele tem um tamanho bem parecido com a Terra. O diâmetro da Terra, vocês devem lembrar que é mais ou menos 12.700 quilômetros, e Vênus um pouquinho menor, tem mais ou menos 12.200 quilômetros de diâmetro. Aí, esse é um dos motivos que o pessoal chama Vênus de planeta irmão da Terra, né? Porque ele tem um planeta, tem um tamanho parecido com a Terra. Outra coisa interessante de Vênus é que ele é o planeta mais quente do Sistema Solar, apesar de ele ser o segundo em distância do Sol. Ele é mais quente do que Mercúrio. Por que isso acontece? Porque, diferente de Mercúrio, Vênus tem uma atmosfera bastante espessa. E aí depois o Rodrigo vai falar para vocês por que que essa atmosfera de Vênus é tão espessa, que é o famoso efeito estufa de Vênus. Então, se vocês olharem aí para a tela de vocês, vocês estão vendo, né? A gente consegue explorar muita coisa passando aqui pela atmosfera de Vênus. Com essa cor linda, um dourado, né? Ela é realmente muito espessa, uhum. Né? Tanto que a gente não consegue ver quase nada utilizando o espectro óptico, né? Que é a luz visível, a luz que a gente consegue ver com os olhos. Então... Exatamente. A gente consegue ver a superfície de Vênus como a gente consegue ver a superfície da Terra estando no espaço. Que a nossa atmosfera é bem mais... E quem vai falar um pouquinho sobre isso, né, eu acredito que vai ser a Juliana, sobre as missões que passaram lá por Vênus, né? Mas isso vai ser um pouquinho mais tarde no nosso live stream. Acompanhe até o final e vamos falar alguma coisa sobre as missões de Vênus. Missões espaciais que foram a Vênus, né? Tanto da União Soviética, dos Estados Unidos, tem também algumas japonesas, enfim. Exatamente. Temos então outro número interessante, então, continuando aqui a nossa... Nosso geralzão sobre Vênus. Eu falei que Vênus é o segundo planeta em distância ao Sol, e a distância de Vênus até o Sol é de 107 milhões de quilômetros. Se vocês compararem com a distância do Sol até a Terra, que é 150 milhões de quilômetros, Vênus está mais ou menos uns 70% da distância da Terra ao Sol. Então, um pouquinho mais próximo da Terra. Né? Então, se a gente voltar aqui, né, no nosso programinha e colocar aqui as órbitas para a gente dar uma olhada... A gente consegue ver, então, que Vênus está um pouco mais próximo, né? Sempre está um pouco mais próximo do Sol do que a gente, né? Vocês lembram que aquele pontinho de onde a gente saiu é Vênus? E esse ponto bem brilhante é o Sol, e o fato, né? De... Pode explicar de acordo com a imagem o também. O fato de Vênus estar... Desculpa? Não, pode usar a imagem à vontade também, sempre que precisar. Né? Ah, então, como Vênus está com uma, ele tem uma órbita interior da Terra, né? Ele é mais próximo do Sol do que a Terra. Então, isso provoca uma peculiaridade em Vênus, que ele... apenas Mercúrio e Vênus apresentam fases bem definidas, do nosso ponto de vista. É tipo a Lua, ela apresenta fase nova, cheia, minguante, crescente. Vênus e Mercúrio também apresentam fases. E aí, o Rodrigo também vai falar para vocês por que que isso acontece. E, na verdade... Marte também apresenta um pouquinho de fase, assim, mas não é... É bem menos. Na verdade, ele só varia 10% de brilho, assim. Ele fica todo iluminado e, às vezes, 90% iluminado. Mas é bem menos que Vênus e Mercúrio. Outra coisa interessante de Vênus, que vocês podem contar aí para os seus amigos, que é bem interessante, é que Vênus gira ao contrário dos outros planetas. Digamos, todos os planetas do Sistema Solar, menos Vênus, giram no sentido, digamos, horário. Ou seja, o Sol nasce no leste e se põe no oeste. Já Vênus é o contrário. Ele gira no sentido anti-horário. Lá, o Sol ele nasce no oeste e se põe no leste. Ou seja, uma coisa bem interessante. Nossa. Outra coisa de Vênus, que é bem diferente, é que o dia deles é maior do que o ano deles. Ou seja, Vênus ele gira tão devagar ao redor do eixo próprio dele que demora mais para rodar ao redor dele mesmo do que ao redor do Sol. Então imagine isso, um lado de Vênus está quase sempre exposto para o Sol, enquanto que o outro lado está quase sempre no escuro. Então um lado bem quente e outro acaba sendo mais frio. Eu, Elismar. É interessante falar que o ano dura 225 dias terrestres e o dia lá dura 243 dias terrestres. Exato. Então, tem uma diferença. O dia dura mais que o ano.
dias terrestres entre o ano de Vênus e o dia de Vênus. Obrigado pela colocação. Olha só que interessante. Ok, né? Gustavo, pode passar algumas imagens que eu selecionei ali, que eu vou falar um pouquinho de um panorama histórico sobre Vênus. Claro. E Vênus também é bem conhecido pelos povos antigos, né, da mitologia dos povos antigos e tudo mais. Certo, Que, como vocês podem lembrar... Parece que essa imagem que a gente vai mostrar agora para o pessoal parece aqueles calendários maias, isso mesmo, Elismar? Ah, vamos começar então falando um pouco de como os povos antigos viam Vênus, e um desses povos antigos eram os maias, né? Deu um Vênus pequeno foi usado probleminha aqui. pelo Logo, logo a gente maia. vai mostrar a imagem para o pessoal aí de casa também. Mas pode ir falando. Esperar um pouquinho aí, então. Pode ir falando, Elismar, enquanto a gente soluciona os Certo. probleminhas técnicos. Tá, então os povos maias, eles usavam Vênus como uma forma de construir calendários. Eles olhavam para Vênus, mediam a posição dele ao longo do ano, assim, e eles sabiam mais ou menos em que época do ano que Vênus tinha que estar em tal posição do céu, digamos, ou no oeste ou no leste, e com isso eles conseguiram construir um dos calendários mais precisos da antiguidade. E logo o Gustavo vai colocar a imagem desse calendário para vocês, que até eu acho que é bastante famoso, assim, o calendário maia. Perfeito. Enquanto o Gustavo vai colocando, eu posso ler uns comentários aqui? Claro, por favor, Juliana. Pode. O Wazecraft, lá do Rio de Janeiro, ele está perguntando a temperatura média de Vênus. E também temos um pessoal lá de BH e ali pertinho da UFSC. Ah, legal. Ah, inclusive eu tô falando aqui pertinho do UFSC também. Não sei qual. Acho que seria interessante falar a posição de vocês, hein? Eu tô falando da Trindade. E aqui eu acho que tá bem razoável a visão do céu, bem aberto. É, isso vai ser interessante, né? Porque depois a gente vai ter Isso. um momento que a gente vai ensinar vocês aí que estão acompanhando a live stream a ver Vênus da janela de casa, né? É, aqui no Isso. continente também tá bem limpo o céu. Isso mesmo. E respondendo à pergunta do Easycraft, a temperatura ali na altura de 0 km, né, mais ou menos, é em torno de 460 graus Celsius, né? E respondendo à pergunta dele. O Everton Botan, né, ele perguntou se Vênus é redondo também, né? Inclusive, Vênus é o planeta mais redondo do sistema solar, né? Que tem, Exato. pelo fato dele girar mais devagar, né? O Equador ali não se alonga tanto, né? Se vocês lembrarem, a Terra ela também não é perfeitamente redonda, né? Como ela gira, tem um pequeno achatamento nos polos, na verdade, no Equador, né? Ela gira ao redor do, digamos, do num eixo que passa pelo Polo Norte e Polo Sul, né? Então ela meio que acaba achatando assim no Equador. Já Vênus, como ele gira bem mais devagar, ele acaba não achatando tanto. Então ele acaba sendo o planeta mais redondo do sistema solar. Uma coisa bem interessante. Vênus não só é redondo, como é bastante redondo. Esférico, né? Pois bem. Então a sondagem de Vênus plano aí perdeu essa. Isso aí, né? Então, a gente está tendo um pouquinho mais de problema para mostrar essas imagens, mas eu acredito que, ó, já vai funcionar. Prontinho. Temos Opa! aí a imagem do calendário Maia, né, que o Edmar estava Tá. falando. Bom, Então. sucesso. Então, voltando lá ao que eu estava falando sobre o povo maia, eles fizeram esse calendário se baseando na posição de Vênus ao longo do ano. Aí vocês olham quantos detalhes que eles usaram no calendário deles. Aí, passando para próximo ponto na linha do tempo, hein, que os gregos, os romanos também tinham uma mitologia bastante rica, né? E Vênus ele foi usado pelo povo romano como sendo a deusa do amor, do desejo, da beleza, né? Aquela uma dos deuses da mitologia romana. E por sua vez, o povo grego eles tinham uma mitologia meio que semelhante, assim, né? E na mitologia grega, Vênus era chamada de Afrodite.
que também era deusa da beleza, do amor. Ah, então, interessante também falar que no latim, Vênus significa desejo sexual. Então tem essa alusão aí ao, ao desejo, enfim, ao amor que Vênus tem significância mitológica. Isso mesmo. Então, okay. A gente só teve um probleminha aqui com as imagens mais uma vez, mas né, é interessante que depois a gente vai ver alguns nomes que a Juliana vai falar, né? Um dos nomes das missões russas, qual que era mesmo, Juliana? Na Rússia era a Venera. Venera, né? E Venera vem justamente de Vênus, né? Então isso a gente consegue ver. O fato interessante é que os médicos, eles chegaram nesse termo para nomear uma coisa antes dos astrônomos, né? Então, a doença Venera é a doença de Vênus, né? Que está associada a Afrodite e toda essa parte mitológica. Isso vem, então, né, desde esses tempos antigos, né? Isso mesmo, Elismar? É, Venera significa alguma coisa... É de Vênus, né? É de Vênus. Apesar de que hoje em dia a gente usa a palavra venusiano, né? Exato. Mas pode continuar, então. Estamos acompanhando aqui com as imagens. O que estava passando aquela imagem ali, né? Que é uma pintura grega, aquela ali... Uhum. Então essa pintura é chamada Vênus na Concha, que foi uma pintura dos gregos para representar a deusa Afrodite. Então só um pouco de arte para vocês. Isso mesmo, né? Ok, passando para a próxima, depois essa é uma imagem das fases. Isso, essa aí mesmo. Aí passando um pouco adiante na história, a gente estava nos povos gregos e romanos, né, que foi lá 2000 anos atrás, né? Aí essa imagem já foi feita pelo Galileu Galilei, que é aquele famoso astrônomo que foi um dos primeiros a ter a ideia de apontar um telescópio para o céu e estudar um pouco os astros que se enxergam no céu com um pouco mais de profundidade, né? Aí ele teve essa ideia de apontar para Vênus e ele foi um dos primeiros caras a ver que Vênus tinha fases. Porque as pessoas, elas viam Vênus assim no céu, né? Elas viam um ponto de luz lá e ninguém não chegava nem a desconfiar que podia apresentar uma fase, digamos, ou seja, Vênus ser um objeto que só veio pela metade, assim. Só que o Galileu, ele viu que, de fato, Vênus, em diferentes épocas do ano, apresentava uma fase um pouco maior, um pouco menor. E aí, como que tu vai explicar isso? A primeira coisa que tu conclui é que Vênus não pode emitir luz própria, né? Porque se Vênus emitisse a própria luz, ele teria que ser todo iluminado. Tipo o Sol. Você olha para o Sol, ele está todo iluminado. Então, Vênus não pode emitir a própria luz. Outra coisa é que, antes do Galileu, tinha o modelo do sistema solar, que as pessoas acreditavam, não era isso que a gente tem hoje em dia, do Sol no centro. Mas sim, era o modelo mais arcaico, digamos, que era o modelo do Ptolomeu, que colocava a Terra no centro, né? O modelo geocêntrico. Porém, no modelo geocêntrico ficava um pouco difícil explicar essas fases que o Galileu viu aí. Até dava para explicar mais ou menos, assim, mas ficava um pouco estranho. Digamos, não chegava a ter um Vênus cheio no modelo ptolomaico, por exemplo. Então, isso já foi contribuindo para derrubar o sistema geocêntrico do Ptolomeu. Então, foi uma bela contribuição do Galileu para o modelo... A esse ser comido que a gente está vendo aí, né, nessa imagem. Isso é uma coisa muito legal da astronomia, que com... Essa banana. Isso aí. Isso é uma coisa muito legal da astronomia, que mesmo com observações que a primeira olhada parecem simples e sem muita significância, a gente consegue extrair informações muito fantásticas, né, e que servem até hoje, né, muito... Exatamente. Os telescópios proporcionaram uma bela revolução na astronomia. Exatamente. Naquela época não tinha forma de fazer imagens, então o Galileu foi lá e desenhou à mão mesmo. Daí nós temos essa imagem.
Tá, passando para a próxima coisa, então. Depois que se descobriu que Vênus tinha fases, as pessoas também começaram a prever os trânsitos de Vênus na frente do Sol. O que é um trânsito de Vênus? É tipo um eclipse. Porém, como Vênus está bem longe de nós, né, ele não causa um eclipse total, assim como a Lua causa um eclipse solar, que tampa todo o Sol. Vênus, ele passa na frente do Sol e deixa só um pontinho preto assim no disco solar. E as pessoas começaram a estudar a posição de Vênus ao longo do tempo e começaram a prever esses trânsitos. Aí a primeira vez que eles conseguiram observar um trânsito de Vênus que foi previsto foi em 1639. Foi lá na Inglaterra. E eles mandaram várias expedições, até com navios assim, para o oceano e tudo mais, para conseguir fazer essas medições aí. Uma coisa interessante dos trânsitos é que tu consegue medir a distância da Terra até o Sol, usando trigonometria. Só tu observar Vênus em duas posições diferentes da Terra, ou seja, vamos dizer, aqui na América do Sul e lá na América do Norte, aí tu mede essa distância entre esses dois pontos na Terra, vê o ângulo que Vênus muda na frente do Sol, aí tu consegue fazer, com trigonometria, achar a distância da Terra até o Sol. Certo, então, uma curiosidade para vocês. E essa imagem que a gente está vendo agora na tela, isso daí seria uma dessas imagens que o pessoal usava lá em 1600 para observar o trânsito, isso? Isso, é como se fosse uma representação, uma pintura, né? Que como eles faziam para observar o trânsito naquela época, eles não conseguiam apontar um telescópio direto para o Sol, né? Porque se tu fazer isso, inclusive, lembrando para vocês, nunca olhem direto para o Sol, né? Se apontar um telescópio para o Sol, imagina, o seu olho acaba sendo torrado, né? Não tem como apontar o telescópio para o Sol diretamente. Então, isso. Eles projetavam o Sol na parede, como no desenho ali, e conseguiam ver Vênus passando na frente do Sol como um pontinho preto. Isso mesmo, né? Porque em século aí 17, né? Acredito que sim. Se alguém aí da plateia for mais... tiver mais experiência identificando, né, as épocas e estilos de pintura, né, pode mandar uma mensagem ali, a gente cita, e isso é bem interessante da gente saber. Mais tarde, talvez a gente procure, então, quem foi alguma história dessa pintura, deixa disponível para vocês depois que acabar a live stream. Isso. Tá, passando para frente, então, na história... Nós podemos ir direto, então, para o século XX, aí, que foi quando as pessoas, ou os países, né, começaram a mandar missões espaciais para Vênus. Começou ali na década de 60 com a sonda Mariner 2 da NASA, que fez um flyby por Vênus. E é basicamente uma passagem próxima de Vênus, assim, e conseguiu fazer algum estudo de Vênus. Mais tarde a gente vai ver um pouquinho disso junto com a Juliana, certo? Exato. Aí vamos deixar para ela falar. Certo. E essa imagem que agora o pessoal está vendo? A imagem aí é a primeira imagem que foi tirada da superfície de Vênus. Foi a sonda Venera, que a Juliana comentou, que foi uma sonda soviética. Eles conseguiram colocar a sonda Venera na superfície de Vênus e tirar uma imagem da superfície de Vênus. Porém, essa sonda só conseguiu durar por 2 horas lá na superfície, porque a superfície de Vênus é super quente e nem cobre não consegue... O cobre derrete, para vocês terem uma ideia. Então imagina as condições que essa sonda estava lá. Só conseguiu durar 2 horas, mas ainda assim conseguiu tirar essas imagens bem interessantes. Certo. Então, pode continuar, Isma. Claro. E teve a sonda Magellan, foi da NASA também, que ficou 4 anos circulando Vênus e fazendo alguns estudos, fez umas imagens da superfície de Vênus por radar. Ela não desceu lá, mas conseguiu fazer alguns estudos bem interessantes. E hoje em dia temos a sonda japonesa... Vamos ver se o japonês ou eles marca tá treinado. A sonda japonesa é que é um pouco... mas tem uma sonda japonesa que está estudando Vênus, então. E ainda tem várias sondas que no futuro vão estar estudando. Mas enfim, essa foi o panorama histórico aí para vocês, rapidamente. Agora a gente pode passar para o Stellarium. Certo. Então, que aí nós vamos ver como... Perguntas aqui, Lismar.
Sempre interessante responder as perguntas do pessoal. O Vitor Uguas Sasti perguntou por que Vênus é chamada de estrela da alva. E alva significa meio que a primeira claridade, né? Tipo, a primeira luz do dia. E por isso que em certas épocas, quando Vênus está nascendo de manhã, né? Daí vem disso. É, aqui a gente consegue ver no próprio Stellarium, né? Que está mostrando... Ops! Aqui que abriu o Stellarium, né? Tem outras perguntas tá vendo, aqui, por exemplo. Que a gente está vendo, né? O céu a partir de Florianópolis, como vocês devem estar vendo aí, se olharem para fora da janela, talvez não consigam perceber tantas estrelas, mas certamente, se vocês olharem para o local onde o sol se pôs, tem uma estrela bem brilhantezinha aqui, que na verdade não é, né? Não, é um planeta, e esse é Vênus, e daqui a pouquinho a gente já vai falar como vocês vão identificar ali no céu. Podemos agora? É, e tem o Bruno Grato também. Como podemos... O Everton, por exemplo, perguntou como que podemos saber que é Vênus que está no céu. Eu vou falar sobre isso agora mesmo. Algumas outras perguntas aqui. Se com o telescópio do observatório dá para ver Vênus com definição? Sim, dá para ver com bastante definição. Nós temos lá dois telescópios com uma abertura de 300 milímetros, que aumentam cerca de 100 vezes o tamanho dos objetos que a gente vê. E aí dá para ver a fase de Vênus bem, bem definida lá. Então, numa outra época que a gente não tiver em quarentena, aí vocês podem nos visitar lá e ter essa chance de ver Vênus no telescópio. E o Bruno Grá também perguntou se tem alguma época do ano em que Vênus aparece no sol, no céu antes do sol nascer, ou é outro planeta bastante brilhante que aparece nesse horário. Antes do sol nascer, sim, dá para ver Vênus no céu antes do sol nascer. É. A gente vai conseguir ver isso no Stellarium também, daqui a pouquinho. Então, acho que com essa turma a gente pode ir para lá, Gustavo. Claro, aí estamos. Vamos antes mostrar para o pessoal de casa como eles podem ver agora, né? E depois a gente vai mais para o futuro, exato, quando que a gente pode ver Vênus antes do sol nascer também. Mas, enfim. Isso, pessoal. Então, se vocês estiverem com o horizonte oeste livre, olhem para aquela direção. A direção exata que o sol acaba de pôr. Se o pessoal não souber identificar, né, o oeste é o lado que o sol se pôs, né? Se a gente vier aqui no programinha e tirar o chão, né, como se fosse aqui embaixo a gente estaria vendo o sol, né? Então o sol se pôs aqui, é onde está mais laranja no céu. Pode continuar a explicação ali mesmo. Ok, então vocês olham lá para o oeste, né, como a gente falou, o lado que o sol se pôs, e aí vocês vão ver uma estrela bem, bem brilhante lá, perto do horizonte. Mais ou menos uns 20, 25 graus acima do horizonte, ou seja, meia altura, digamos assim, a partir do topo do céu, né? Sem erro, assim, olhou para lá, tem uma estrela bem brilhante, é Vênus. Vai ter uma estrela um pouco mais brilhante acima ali. Tu consegue colocar, né? Claro. Aquela estrela um pouco mais brilhante, por curiosidade. Aldebaran, né? Que é a estrela mais brilhante da constelação do Touro. Então vocês vão ver uma estrela um pouquinho acima ali, só para vocês se guiar um pouquinho. Outra coisa, então... Ok, eu suponho que vocês tenham encontrado Vênus agora com sorte. Continue olhando para lá, se quiser. volta um pouquinho ali nos dias, Gustavo. Que tem uma coisa interessante a se notar sobre Vênus. Certo. Volta pro dia 4 ou 3 de abril? Não, acho que é dia 3 de abril, né? 4 de abril. 3 de abril. 3 de abril, aí estamos. 3 de abril nesse horário mesmo. Vamos botar aqui, né? Aqui nesse programinha tem uma coisa muito interessante. Que, claro, né? Por ser uma simulação, a gente pode fazer coisas que não dá para fazer no observatório, né? Por exemplo, a gente tira o chão, né, e tira a atmosfera para ficar mais fácil de ver ali como é que seria. Isso. Mas aí estamos, no dia 3. Então, o Gustavo voltou ali para o dia 3 de abril, que foi 5 dias atrás. Né? O que aconteceu nesse dia? Vênus passou bem pertinho das estrelas Pleiades, do aglomerado de estrelas Pleiades. Dá um zoom ali para eles verem melhor, Gustavo. Claro. Ó,
O que são as Pleiades, então? É um aglomerado de estrelas, ou seja, são estrelas que estão juntinhas, ou seja, unidas pela gravidade. Diferente das constelações, que são estrelas que só estão meio que próximas do nosso ponto de vista, o aglomerado são estrelas que estão unidas pela gravidade. E essas estrelas Pleiades são um aglomerado bastante famoso. São basicamente 7 estrelas aí que dá para ver olho nu. E aí Vênus passou bem pertinho das Pleiades. Isso não acontece com tanta frequência, então foi um fato bem interessante. E pessoal que também tiver telescópio em casa, né, sempre legal atentar esse tipo de evento. É muito legal de ver esses trânsitos, né, que Vênus faz em cima de outras constelações e tudo mais. Dá para ver as Pleiades até de olho nu, como eu falei, mas se conseguir um binóculo, um telescópio, dá para ter mais detalhes, fica bem mais interessante. Ok, e outra coisa então que aconteceu uns dias atrás, foi no dia 25 de março, foi a máxima elongação de Vênus. O que significa máxima elongação? O Gustavo pode colocar numa imagenzinha ali que fica mais fácil para mostrar o que é uma máxima elongação. Já basicamente adiantando, então, a máxima elongação significa a maior distância angular de Vênus em relação ao Sol. Ou seja, Vênus estava bem acima do horizonte quando o Sol se pôs, então ficava mais fácil de ver. Imagina que você tem uma montanha, algum prédio ali perto do horizonte, quando Vênus está na máxima elongação, provavelmente Vênus vai estar um pouco acima dessas coisas que vão atrapalhar a observação. Então é na máxima elongação que facilita um pouquinho a observação de Vênus. Isso. Essa máxima elongação é de 47 graus. Então se 90 graus é exatamente o topo do céu, tipo olhando para cima, exatamente para cima assim da cabeça de vocês, 47 graus é meia altura no céu. Então já é bastante alto, assim. A máxima elongação, ela acontece no oeste, assim, a cada ano, em grosso modo, assim, e no leste, que é pouco antes do Sol nascer, também acontece cada mais ou menos um ano, assim. Em intervalos de 6 meses tem uma máxima elongação de um lado do céu e outros 6 meses tem uma máxima elongação do outro lado. Então, vamos mostrar aqui para o pessoal que está acompanhando a live que se a gente variar os dias, né, aqui como eu consigo fazer, a gente consegue perceber que Vênus ele vai ficando, né, aqui eu estou voltando no tempo, e Vênus vai ficar cada vez mais próximo do Sol, a gente tem que ir vendo aqui, até aqui, ó, aqui já estamos em janeiro, né, e vamos voltando de pouco em pouco. A gente vai vendo que Vênus fica bem pertinho ali. Vamos voltar alguns meses, né, para deixar o processo mais rápido. E aqui nós estamos em agosto. Em agosto do ano passado, veja só, Vênus estava passando bem perto aqui do Sol, né? Então essa seria bem próxima da mínima elongação. Correto, Elismar? Isso, quando a gente está com Vênus passando bem próximo do Sol, nós temos a mínima elongação, que é, digamos, a menor distância entre Vênus e o Sol do nosso ponto de vista. Né? Certo. Tu vai conseguir passar a imagem ali, para explicar um pouquinho melhor, então? Ah, claro, para as imagens ali, então, que a gente tem para apresentação. Isso, tem um gráficozinho bem legal. Então, vamos lá. Vamos passando ali. Enquanto isso, acho que dá de responder algumas perguntas, né? Uhum. Sim, é uma boa. Tá. A Janaína, ela comentou de quando é a pintura, de 1891, que mostra ela foi feita pelo Ayre Prowler e representa o Jeremiah O'Rocks, observando o trânsito de Vênus em 1539. Então é uma pintura obrigado, de século XIX ali, representando o século XVII, né? Isso mesmo. deixa eu aqui, né? A Betânia perguntou se 2 horas foi o máximo de tempo que uma sonda passou na superfície ou foram mandadas outras sondas por mais tempo depois?
Acredito eu que... acho que talvez acho... com a decisão, mas eu acho que a Venera... Essa foi a Venera... Venera qual mesmo? Eu acho que ela deve ter essa informação, não? Isso aí eu acho que... Foi a Venera 7. Era 7? Ok. A 7, eu acho. Ah, peraí, tá... É, outras sombras... A 13. Mas essa foi a que mais durou e foi uma das últimas também mandada para lá. Perfeito. Temos mais algumas perguntas aí do pessoal? Também perguntaram se Vênus poderia ser um planeta colonizável. Então, como a gente comentou... É o Thiago? Ok. Uhum. A temperatura em Vênus ali é altíssima, né? 460 graus Celsius, isso daí já impossibilita viver ali, né? Fora na superfície, pelo menos. Na superfície. Fora que tem uma... Ali na superfície também tem uma pressão enorme de 90 TM. Ou seja, que é 90 vezes maior do que a pressão a nível do mar na Terra, né? E isso daí corresponde a tu viver a 1 km abaixo d'água. Essa pressão, né? Então, é um negócio absurdo, né? Quer dizer que... Eu já vi algumas ideias mirabolantes, né? Se viver na atmosfera de Vênus com balões e coisas do tipo. É uma ideia que tem, quem sabe. É um futuro distante, as pessoas pensem em ir para Vênus, que além da Vênus dessa forma. Mas quem tem, tem quem sabe, essa hipótese. Mas na superfície, tem jeito. Temos mais uma. Um momento. O Larissa Faquete perguntou se iremos ensinar a encontrar Vênus no céu. Nós acabamos de comentar sobre isso. Basta olhar para a direção oeste, lá você vai encontrar um ponto bastante brilhante no céu. O ponto mais brilhante na direção oeste, nos 20 do horizonte, é Vênus. Vamos ver só para ajudar ali então a Larissa. A gente vai voltar ali só no estelário um segundo. Mostrar então como é que está o céu nesse momento e como que tu pode achar. Então voltamos aqui. Isso, voltamos para a atmosfera, tudo. Vamos agora para bem pertinho, né, do que a gente está vendo. Então aqui, se olhar para a direção onde o Sol se pôs, que é mais ou menos aqui no oeste, né? Vier um pouquinho aqui para a direita, olhar para cima, esse pontinho bem brilhante é Vênus. E se tu tiver uma vista do pôr do sol, do teu apartamento, da tua casa, aí vocês conseguem ver. De outra forma, sempre tem como esperar até a metade do ano que vem, que daí dá para ver antes do nascer do sol. Mas esperamos que até lá a gente já possa mostrar para vocês isso lá nos telescópios do observatório. Vai ser mais legal aí. Isso. Coloca na imagem ali rapidinho, bem rapidinho, rapidinho, rapidinho. Claro. Um segundo. Aí está. Então, eu falei da máxima elongação de Vênus, né? Então, vocês conseguem ver que esse gráfico, essa imagem está mostrando o quê, né? Então... Se você fazer uma linha reta entre a Terra e o Sol e outra linha entre a Terra e uma, digamos assim, uma reta passando, raspando na órbita de Vênus. Essa é a máxima elongação de Vênus. É a máxima distância que dá para existir, que é possível entre o Sol e Vênus dos nossos pontos de vista. É nesse momento que a gente consegue ver Vênus bem acima do horizonte. Outras épocas do ano vai estar um pouquinho abaixo desses 47 graus e aí dificulta um pouquinho mais. Então isso aconteceu em 25 de março, alguns dias atrás. Máxima elongação de Vênus. Mercúrio também, ele está mostrando, né, 28 graus, 25. Como ele é mais inteligente do que Vênus, a elongação de Mercúrio é ainda menor do que Vênus. Vou colocar isso para vocês terem uma noção assim, do que é a máxima elongação. Vamos voltando então para o estelário. E aí? Ok, ali no estelário, eu queria também falar para vocês como que varia a posição de Vênus durante o ano, né? O que acontece? Se o Gustavo ele passar ali para
É, para setembro desse ano, né? Então, perto do pôr do sol, para setembro, né? E vamos pro pôr do sol, ou pro nascer do sol. Isso, no pôr do sol, setembro, mais ou menos. Perfeito. Então, voltando aqui, uma hora, mais ou menos, a gente vai avançando aqui. Então, esse é o momento do pôr do sol. E olha só que engraçado, eu não tô vendo Vênus aqui, né? Olha só, onde é que foi parar a Vênus, então, Elismar? Baixa mais, hein? Baixa mais? Então, aqui a gente tá abaixo da linha do horizonte, já. Vamos achar aqui Vênus. Tá em que horas? 2 horas, 9... É, Vênus tá lá embaixo mesmo, né? Talvez tu tenha... não colocou em agosto também? Ah, sim, você tá pensando em 2021. Gente... Não, tô pensando em 2020 mesmo. Tudo bem, então aqui estamos em setembro, né? Talvez tu queira falar do nascer do sol, Elismar. Ah, verdade. Volta lá pro nascer do sol. É. Lembrando, pessoal, é a primeira vez que a gente tá fazendo isso, né? Então, leve um pouquinho, mas a gente tá tentando fazer o melhor aqui pra vocês. Sempre que tiver alguma sugestão, alguma correção, mandem aí nos comentários que a gente lê e a gente atenta, certamente. Faz parte. Posso falar aqui em alguns comentários? Então vamos voltar aqui aos comentários rapidinho e a gente já volta. O Everton Botan perguntou se é verdade que ele é o primeiro a aparecer no horizonte quando o sol está se pondo. Se for o planeta, ele não é o primeiro, né? Eu acho que Júpiter não, desculpa. Tinha algum planeta que estava se pondo antes dele, mas que a gente consegue ver é Vênus mesmo, né? É, o que Vênus acontece é que Vênus é o primeiro que aparece no céu, né? Após o pôr do sol. Isso, sim. Se for ver, Vênus é o que a gente consegue ver primeiro ali, né? Exatamente, porque ele é o mais brilhante. É, pelo brilho dele, né? Vênus sim, é exato. Um pouco menos brilhante do que Vênus. Mas, ó, o Urano que tá se pondo antes que Vênus. Mas não dá de ver, né? Então... Exatamente. Urano muito fraco para se ver. Então, eu tô vendo que tem mais algumas perguntinhas aqui. Mas são perguntas que a gente vai responder durante o live streaming, eu acho que não muito tempo também, né? Daqui a pouquinho a gente já vai passar para o Rodrigo começar a falar também. Então vamos voltar aqui para o Stellar. Só finalizando ali. Como? Tá, isso mesmo. Então, tá em setembro ali, né? Isso tá, mesmo. Então eu queria contar para vocês que em setembro Vênus vai estar visível ao leste, um pouco antes do nascer do Sol. Então percebam que tem épocas do ano que dá para ver Vênus logo após o pôr do Sol, tem épocas que dá para ver Vênus logo antes do nascer do Sol. Isso porque Vênus tá bastante próximo do Sol, digamos. Ele é mais próximo do Sol do que a Terra, né? Então ele acaba sempre meio que perseguindo o Sol, né? Ou ele tá de um lado quando o Sol tá nascendo, ou tá do outro quando o Sol tá se pondo. E aí, lá em agosto de 2021, Gustavo? Claro, vamos para agosto de 2021. Oh, aí está. Agosto de 2021. No... Passando 12 horas, foi o dia inteiro. E agora virando pro outro lado, onde o Sol tá se pondo. Isso, lá. Lá em agosto de 2021, mais ou menos, na verdade, ele por junho e julho já vai estar dando para ver, mas em agosto ele chega próximo da máxima elongação dele, né? E ele vai voltar a ser visível logo após o pôr do sol, a oeste, então. Ok, então, resumindo rapidamente, mais ou menos em agosto desse ano, visível logo antes do nascer do sol, e lá em 2021, em agosto, mais ou menos, ele vai ser visível logo depois do pôr do sol. Isso mesmo. Então, um pouquinho mais de um ano, a gente repete o ciclo. Obrigado, então, Elismar. Se quiser fazer mais uma, então, agora você uma colocação... eu queria comentar um pouco depois sobre os três de Vênus, mas aí a gente pode... Ah, tu pode passar ali, então.
só para comentar um pouquinho sobre os trânsitos, que dá para usar o slide para mostrar aquele trânsito de 2012. Ah, perfeito. Se tiver a data, a gente bota aqui e mostra então para o pessoal de casa como é que foi esse trânsito, né, que a gente tinha comentado. Então vamos voltar aqui. Voltar aqui na nossa visão de super-homem lá do espaço. E ver como que foi, né? Coloca em 5 de junho de 2012, hein? Dia 5 de junho. Uhum. E olha só. Parece que ele tá mostrando o Sol, mas ele tá mostrando Vênus aqui pra gente. Né? Ah, exatamente. Isso aí. Ups. Avança um pouco no tempo. Oi? Pode aproveitar e explicar uma pergunta que foi feita, porque como é que a gente sabe quais os gases na atmosfera de Vênus? Daí deve explicar pelo eclipse, né? Ah, foi pergunta de quem? Do Chalcid 1. Ah, não, perdão. Do J. De Farias. Então, como a gente faz para... Como os astrônomos, no caso, fazem para saber quais são os gases que compõem a atmosfera de Vênus. Então, aproveitando que o Gustavo está mostrando o trânsito de Vênus para vocês, o que que se faz, então? Como Vênus não emite a própria luz, a gente aproveita a luz do Sol para estudar a atmosfera de Vênus. Como que a gente sabe como a gente sabe quais componentes que existem na atmosfera de um planeta? Acontece que cada elemento químico, digamos assim, hidrogênio, hélio, etc., vocês devem ouvir falar, eles apresentam o que a gente chama de um espectro, né? Que se tu pegar a luz que vem da atmosfera de Vênus, e aí tu dividir isso em várias frequências de luz, digamos assim, tem a frequência visível, infravermelha, ultravioleta, e a própria luz visível, ela tem desde a cor azul até a cor vermelha. Se você pegasse essas frequências de luz que chega da atmosfera de Vênus, você vai ver que tem alguns pontos, algumas frequências que essa luz é bem absorvida. A luz que chega nesses comprimentos de onda é bem menor. Isso porque cada elemento químico absorve um diferente comprimento de onda da luz. Então, por exemplo, o hidrogênio ele vai absorver certas frequências de onda da luz. O hélio vai absorver outros tipos de frequência da onda da luz. A gente pega essa luz que vem do Sol, atravessa a atmosfera de Vênus, vê quais são essas linhas que os elementos químicos absorveram, e a gente vê quais essas linhas correspondem a cada elemento químico. E a gente consegue saber quais elementos químicos formam a atmosfera de Vênus. O Rodrigo vai comentar para vocês depois como que é a atmosfera de Vênus, qual é a composição dela e tudo mais. Mas adiantando, tem um monte de CO2. Porque lá o efeito estufa é avassalador, assim. Mas então, basicamente, essa é a ideia. Muito bem, Ismael. Então, vamos voltar aqui para mostrar o trânsito, né, que aconteceu lá em 2012. E daí a gente já passa ali para o Rodrigo falar um pouquinho mais sobre as características de Vênus mesmo, né? Isso. Então, vamos lá. Então, lá, vocês podem ver o trânsito de Vênus, que foi em 2012, foi o último que aconteceu. E esse fenômeno, ele não é muito comum. Os últimos dois foi um em 2004, esse em 2012. E o próximo, acho que quase ninguém aqui vai ver, porque vai ser só em 2117. Eu, inclusive, vou ter 117 anos, então, com muito otimismo, talvez eu veja, mas poucas pessoas acho que vão ter essa oportunidade. É. Mercúrio também tem trânsitos, mas o próximo acho que é em 2030 e alguma coisa lá. Então é 2032, se não bem raro, assim. Exatamente. 2032. O último foi esse ano passado. É. A gente observou lá, mas tava bem nublado. Então, quer explicar aí pro pessoal da live o que tá acontecendo aqui? Ah, sim, claro. O que vocês estão vendo ali é Vênus passando na frente do Sol. É assim que a gente viria, se a gente pontuasse um telescópio para lá. Esse pontinho redondo, bem bonitinho, é Vênus, e essas outras manchas mais... sem uma forma muito definida, são as manchas solares. Dá para ver isso também lá nos telescópios do observatório. Se vocês tiverem a chance de ir para lá, a gente utiliza um filtro solar e conseguimos ver essas manchas. Exatamente, né?
digamos, passou mais na... meio que na borda do sol, assim. Acho que demorou 6 horas essa passagem de Vênus pelo sol. Isso mesmo. E aí está, né? E Vênus saiu então do disco. Ah, eu tinha uma dica ainda pra vocês. Oi? Ah, o que tu ia falar? Não, eu queria pontuar também que dá, tem uma dica bem rápida aí pra diferenciar uma estrela de um planeta. É, exatamente. Se vocês olharem pra uma estrela no céu. É, se vocês olharem pra uma estrela no céu. Então vamos voltar aqui nas vocês imagens vão ver que... e a gente vai conseguir mostrar pro pessoal de casa. Se vocês olharem pra uma estrela, vocês vão ver que estrelas cintilam. Por sua vez, se vocês olharem para um planeta, a luz do planeta ela é bem constante, assim, ela não fica apagando e trepidando, digamos assim. Essa é uma forma de diferenciar planetas de estrelas no céu. Olhou para a estrela, ela cintila, ou seja, ela está variando de brilho, está apagando, reaparecendo e tal. É uma estrela. Se o brilho é mais constante, é um planeta. Eu tinha um vídeo ali para explicar isso. Porque isso acontece, né? Acho que talvez o pessoal vamos ver se tá mostrando direitinho. Acho que é um pequeno probleminha aqui, mas a gente já consegue resolver. Mas enfim. O vídeo ele vai mostrar que quando a luz da estrela passa pela atmosfera da Terra, como a atmosfera tem diferentes camadas de ar com diferentes temperaturas e densidades, esse raio que chega da estrela acaba sendo desviado pelas camadas de ar da atmosfera. Vai para lá, para cá e apaga, reaparece e tal. Já o planeta, os raios que chegam dele também passam por isso, os raios são desviados para lá e para cá, porém, como são vários raios chegando, porque o planeta está muito mais próximo de nós, então ele acaba não sendo só um raio, ele acaba sendo vários raios. É tipo um disco, um círculo. Esses desvios provocados pela atmosfera acabam sendo cancelados um pelo outro, digamos assim. E aí o brilho total acaba sendo mais constante. É, conseguiu, aí isso aí responde a pergunta do Rodrigo, né? Que perguntou como há a possibilidade de se confundir Vênus com a estrela Sirius. Então, já respondeu aí? Isso aí. Essa é a imagem que a gente queria mostrar para vocês. Opa, não essa. Essa daí que vocês já devem ter visto. É um videozinho. Ó, a estrela ela varia para lá e para cá e o planeta ele acaba ficando mais constante. Tá, então, Rodrigo, se você olhar para Sirius, você vai ver que é uma estrela que cintila bastante. Já se você olhar para um planeta, o brilho dele é bem mais constante. Essa é uma forma de você diferenciar. Outra coisa, olha para a constelação que está esse objeto. Sirius está na constelação do Cão Maior, mais próximo ali do Órion, né? Se você lembrar da constelação de Órion, que é bem famosa. Essa vai ser Sirius. Já os planetas eles seguem numa faixa do céu, que é a chamada eclíptica, que é o plano do sistema solar projetado no céu. E aí tu consegue saber qual é a posição de cada um, de Sirius e dos planetas. Isso aí. Ok, Gustavo, acho que a parte do Stellarium tá bom assim. Certo. O Rodrigo pode então, comentar isso a parte de. Então, muito bem. Aqui, agora então. Então, quer dizer que podemos então passar, certo? Então, Rodrigo, acho que né, só para o pessoal que chegou um pouquinho mais tarde, pode se apresentar, falar um pouquinho do que tu vai contar para a gente sobre Vênus. Então quer dizer que agora é o momento de aprender sobre o planeta em si, né? Uhum. Então, eu vou comentar mais sobre as fases de Vênus, mais aprofundado, o efeito estufa que ocorre em Vênus, que o Elismar comentou, e sobre a superfície dele, o campo magnético e as partes tectônicas, né? E, no caso, a falta delas. Então, comentar mais isso. O Chalcid, ele perguntou como que foi construída a sonda para não ter derretido, né? Eu acho que foi a segunda pergunta referente a isso. Como é que não derreteu a sonda, né? Então, essa acho que eu posso responder.
A Venera 7, ela foi a primeira sonda projetada para não se decompor lá em Vênus. E ela foi construída com titânio, que tem um ponto de fusão. É isso mesmo. Difusão bem maior. Ele tem um ponto de fusão de 1668, enquanto a superfície de Vênus tem 460 graus. Então, a Venera 7, que foi a primeira projetada para resistir, ela foi construída com titânio. Olha só. Isso é mais quente do que o forno que o pessoal tem em casa, geralmente, né? Aham. Uhum. É, né? Alguns fornos só chegam a 300 graus, essas máquinas elas tinham que aguentar e ainda funcionar e transmitir dados lá de um outro planeta até a Terra. Então... e também perguntaram como é que se transmitiam esses dados, né, das sondas para a Terra, né? Espero que a Juliana quer responder essa também, ou... Então, essas sondas elas eram enviadas em pares, né? Então, até qual é o nome? A 7, Juliana? Isso, a quem viu as imagens foi a 13. Ah, sim, mas eu esqueci o nome do projeto de... Venera. Essa Venera 7 lá, que tinha meio que uma nave-mãe, né, que ficava ali na órbita de Vênus e tinha uma sonda lá embaixo, né? Ah, meio que... Daí... Eles transmitem via rádio, né? Exato, ondas de rádio eram transmitidos. Se tivesse um mega aparelho de rádio, como o rádio do carro, só que, claro, um pouco mais sofisticado, assim, né, para conseguir receber sinais bem fracos e em outras codificações, conseguiria receber esses dados aqui da Terra também. Veja só. Isso aí. Então... Tem mais um... Desculpa, Rodrigo. Não, pode falar. Tá, tem mais uma perguntinha aqui, a do Matheus. Ele fala, além da raridade do fenômeno do trânsito de Vênus, quais experimentos podem ser realizados durante esse evento, ou seja, o que torna ele cientificamente interessante? Ah, muito bem colocado. Tem outra coisa bem interessante que dá para saber com o trânsito de Vênus, que eu comentei lá no início, né? Que é o calcular a distância entre a Terra e o Sol. Para fazer isso, tu precisa observar o trânsito de Vênus de dois pontos diferentes da superfície terrestre. Vamos dizer, um ponto aqui na América do Sul, outro na América do Norte. Você tem que medir a distância entre esses dois pontos. Aí você vai ter que medir o ângulo, que varia a posição de Vênus sobre a superfície do Sol. E com esse ângulo, com essa distância aqui, você aplica uma trigonometria e consegue achar a distância entre a Terra e o Sol. Na verdade, tem que fazer algumas outras suposições ali, mas o pessoal fazia isso antigamente para fazer uma estimativa aproximada assim da distância de nós até o Sol. Eu tenho uma imagem ali, mas... Vamos colocar a imagem, então. Do triângulo. Ah, claro. Deixa eu outro lado. Vamos lá, então. Aqui... Essa aí, ó. Ops. É ali, ó. Bola... Amarela é o Sol, a bola azul é... segundo que a gente vai deixar Terra. O pessoal agora de casa ver. Pronto. Aí está. Ah, tá. Ok, então a bola amarela é o Sol, a bola azul é Terra, o pontinho verde é Vênus. E vamos ver que o ponto A é América do Norte e o ponto B é América do Sul. Tem que saber a distância entre o ponto A e B. E aí lá do ponto A você vai ver Vênus passando lá embaixo no Sol. Do ponto B tu vai ver Vênus passando lá em cima no Sol. E aí tu pode calcular esse ângulo que Vênus faz sendo visto de um ponto ou de outro. E aí tu usa um pouco de matemática e consegue calcular a distância de nós até o Sol. Essa é uma coisa interessante, cientificamente falando, que dá para fazer com o trânsito de Mercúrio. O pessoal também usa o trânsito de Mercúrio para calibrar alguns métodos de detecção de exoplanetas, que são planetas em outros sistemas solares. Só colocando brevemente... Obrigado pela pergunta, Matheus. Perfeito. Então vamos voltar ali com o Rodrigo, né? Uhum. Tá. Então eu vou, como eu falei, eu vou falar um pouco das fases de Vênus, ok?
Uma boa relação assim que a gente pode fazer é com as fases da Lua, né? Como a gente sabe, a Lua possui fases, né? E que, diferente do que muitos possam pensar, ela não é gerada pela sombra da Terra projetada nela, né? E sim pela falta de iluminação do Sol numa parte da Lua, que acaba gerando essas partes mais escuras, né? Com sombras. E esse mesmo processo ocorre com outros planetas, como Mercúrio, Vênus e até Marte, como eles mostram, né? Onde a variação dessas fases é mais baixa, né? E como a gente pode ver aqui na imagem, cadê? Naquela imagem lá que o Edismar mostrou, que tinha os ângulos, né? A gente consegue entender porque que tem esses sombras. Nessa imagem ali que tu colocou, pode ser também. Essa aí. Certo. Aí então, nessa imagem. Tá acontecendo, né? Pode explicar então pro pessoal. Ah, ok. Na real, tu quer explicar com o mouse aí? Ou... Tá, ok. Então a gente consegue entender do nosso ponto de vista como ocorrem essas fases, né? Ali seria um planeta inferior, né? Ou seja, está mais próximo do Sol. E a gente consegue ver essas fases representadas. Então, tipo, quando o planeta está bem alinhado ali com a Terra, ele pode ou estar na fase cheia ou na fase nova, né? E daí a gente consegue ver que, dependendo do ângulo de inclinação, ali do ângulo entre o planeta e o Sol, a gente vê uma fase diferente, né? Então, a gente pode ver metade do planeta, ou só uma partezinha ali. Então, é isso. Mas daí isso pode gerar, tipo, porque outros planetas, tipo, Júpiter, Saturno, a gente não consegue ver fases também, né? Isso ocorre porque primeiro, eles são planetas superiores, mas eles estão muito longe. Então, tipo, no ponto de vista meio que deles, a Terra e o Sol, né? Eles meio que estão na mesma linha, eles são meio que alinhados pela distância entre eles e a gente, né? No caso de Marte, a gente consegue ver essas fases, por causa que ele está mais próximo do nosso planeta, né? Mas, então, esses planetas mais longe... Meio que a Terra e o Sol estão na mesma linha e não gera essas fases, né? Certo? Dá pra pensar que, digamos, você tem dois objetos bem distantes de ti. E aí, pra ti, aqueles dois objetos estão praticamente na mesma linha divisada, assim, como se fossem no mesmo ponto de vista. Aí imagina, se o Sol e a Terra estão no mesmo ponto de vista a partir de Júpiter, por exemplo, a parte que Júpiter está iluminada pelo Sol é basicamente a parte que a gente está vendo aqui da Terra. Então, sempre a parte iluminada de Júpiter vai estar voltada para nós. Então, é como se Júpiter estivesse sempre na fase cheia. Vocês podem pensar dessa forma. Já Marte está mais próximo, como o Rodrigo falou. E aí, esse ponto de vista de Marte não é como se a Terra e o Sol estivessem tão alinhados assim. Tem um pouquinho de distância entre os dois. E aí... Se Marte estiver exatamente atrás de nós, digamos assim, ele vai estar na fase cheia. Agora, se ele estiver um pouquinho do lado aqui, já vai estar, digamos, só uns 90% iluminado. Então, Marte também apresenta um pouquinho de fase, mas não tanto como Vênus. Exato. Nunca geralmente... uma fase nova, né? Essa é a grande diferença. Ele nunca... Não existe trânsito de Marte. Né? Só existe trânsito de Mercúrio e trânsito de Vênus. Trânsito solar, no caso. Em Marte tem o trânsito da Terra, né, por exemplo. Exatamente. E de Júpiter existe o trânsito de Mercúrio, de Vênus, de Terra e de Marte. E, assim, e aí vocês já entenderam a ideia. Então, e geralmente quando a gente aponta o telescópio para Vênus, né, a gente vê só uma parte dele, porque é nessas ocasiões que, como eles mais explicam naquela imagem, existe um maior ângulo entre Vênus e o Sol, daí a luminosidade do Sol não atrapalha tanto, né? Então, e com isso permite a gente ver ele melhor, né? E a gente tem algumas imagens para mostrar para o pessoal também, né? Exato. Aí são algumas imagens das fases de Vênus, né? Opa! Tem alguém aí com algum áudio a mais? Assim, bem, a gente já resolve isso. Então, aí a gente consegue ver algumas fases de Vênus, né?
A gente vê ali a fase nova de Vênus, né? E a gente consegue... E então, falar um pouco sobre essas fases, né? Tipo, meio que quando a gente olha para Vênus, a gente pode ver meio que três casos, né? Que seria a fase nova, ou cheia, ou tá parcialmente iluminado, né? Na fase nova, isso quer dizer que a gente tá vendo a face que não tá voltada pro Sol. Tu consegue mostrar aquela primeira imagem, Gustavo? Claro, aí está. Então, essa aí. Na fase nova, que é essa que o Gustavo tá mostrando, a gente tá vendo a face de Vênus que não tá voltada pro Sol, né? Ou seja, toda a face iluminada não tá virada pra gente. E é interessante que... Ah, uma pergunta que pode surgir a partir disso é, por que que não ocorre sempre um eclipse, né? Quando Vênus tá nessa fase, porque que nem sempre Vênus tá passando na frente do Sol? Isso daí o Gustavo consegue mostrar no Space Engine, que é esse programa que ele vai abrir ali. Uhum. Ele consegue mostrar que existe uma diferença de ângulo nas órbitas. Então, a órbita de Vênus está mais inclinada que a da Terra, né? Então, acontece que nem sempre estão alinhados meio que verticalmente, né? Digamos. Então, nem sempre vai passar na frente da Terra ali pelo Sol. Deixa eu ver aqui. Então é isso. Enquanto o Gustavo abre ali, a gente pode ler algumas perguntas, eu acho, né? Deixa eu ver aqui, o Thiago perguntou, por que que não há luz em Vênus? Quer responder, Gustavo? Claro, um fato interessante, na verdade, é que lá quando houve a formação do Sistema Solar, quando foram se aglomerando alguns pedaços assim, de poeira e de gases, os mais próximos do Sol, as partes que não tinham tanta densidade, elas foram mais atraídas pelo Sol do que por outros aglomerados ali por perto. Enquanto as partes que estavam mais longe do Sol, elas puderam se juntar sem ter tanta perturbação, né, dessa que é a maior massa do Sistema Solar. Então, o que a gente consegue perceber é que quanto mais próximo de um Sol, menor a probabilidade de se ter luas, porque as luas elas podiam ser retiradas da órbita desses planetas e jogadas direto para dentro do Sol. E é um fim triste, né? Muito, muito espetacular, né? Mas é o que acontecia então com esses objetos menores. Tanto que, na verdade, se a gente observar, Mercúrio não tem nenhuma lua. Vênus também não tem nenhuma lua. A Terra tem uma lua apenas. Marte já tem duas. Júpiter, por ser um planeta muito grande, tem o maior número de luas do Sistema Solar. E está lá pela casa dos 80, dependendo do jeito que se conta, né? Se considera alguns objetos luas ou apenas asteroides capturados. E Saturno também tem várias e várias, Urano e Netuno também, né? Então, é isso que acontece. Quanto mais próximo do Sol, mais fácil que o Sol roube essa lua desses planetas, né? Então, talvez Vênus tinha alguma lua há alguns bilhões de anos atrás, só que essa lua era mais instável e em algum momento foi engolida ali pelo Sol, né? E é interessante também falar sobre a determinação de massa dos planetas, né? Que geralmente é feita pelas luas, né, do planeta, usando a lei de Kepler. Então, isso aí é uma coisa que dificulta para determinar a massa de Vênus, já que de Vênus e Mercúrio, já que eles não têm lua, né? Então... Mas só voltando ali à questão dos trânsitos, né, porque que Vênus nem sempre passa na frente do Sol, agora a gente tem o Space Engine ali de novo. Aí é que a gente pode acelerar um pouquinho o tempo, mostrar para vocês. Quer mostrar para eles quais são os planetas aqui, na ordem? Tá, então ali o primeiro que a gente está vendo é Mercúrio, né? E ali o outro é Vênus que a gente está vendo. Certo. A Terra é o terceiro na órbita e o Gustavo vai mostrar ali a diferença da órbita ali nos planetas, né? Aí. Ó, então, como a gente vê, a órbita de Vênus ela é bem mais inclinada do que a da Terra, né? Então, nem sempre que ele passa na frente do Sol, que está na fase nova, né? Ocorre um eclipse. Então, a gente consegue ver isso pelo Space Engine, né? Que é bem mais inclinada a órbita de Vênus em comparação com a da Terra.
Isso. Tá, então fora a fase nova, né, o Vênus também pode estar na fase cheia, que, voltando àquela imagem lá, tu consegue mostrar, Gustavo? Claro, vamos lá então. Mas a gente só, vou pedir um minutinho, que daí a gente já vê, então. É, então, aí ó, nessa imagem, a gente consegue ver... Eita. Aí está. Aí. Nessa imagem a gente consegue ver ali que a fase cheia, né, de Vênus ocorre quando ele está no lado oposto da Terra, né? Então isso, então a face totalmente iluminada de Vênus está virada para a gente, né? Então, yeah. E a gente pode também ter quando está parcialmente iluminado, né? Que é quando existe um ângulo ali que é Vênus e o Sol, né? Então que são aqueles outros casos sem ser a fase cheia e a nova, né? E Vênus só aparece uma parte dele iluminado pra gente. Ótimo. Tá. Então, isso eu acho que já cobre bastante, né? Que o pessoal precisa saber um pouco sobre o trânsito de Vênus, né? E algumas imagens e tal. E aí, então qual seria o próximo tópico, Rodrigo? Seria o efeito estufa. Tem uma pergunta aqui do Alexandre que acho que podemos responder, né? Claro. E continuem mandando perguntas, pessoal. A gente vai tentar responder o máximo que puder. Ó, vou ler aqui. Já tentei observar Vênus com o meu telescópio aqui de casa. Só vejo um ponto brilhante. Tem um Skywatcher 114mm com 500mm de. Será que precisa de algum filtro? Pois é. Isso depende, claro, das configurações do próprio telescópio, né? Depende principalmente da ocular que está utilizando, né? Se estiver usando uma ocular com uma milimetragem muito alta, não vai conseguir ver muitos detalhes porque precisa de bastante aumento. Então, muitas vezes, tem alguns telescópios que precisam, por ter uma F muito baixa, que... Se tem um telescópio, eu vou assumir que eu saiba, né? Se ele tem uma abertura, uma F muito baixa, ele precisa não só de uma ocular com milimetragem baixa, mas também, às vezes, uma Barlow, que é uma extensão além dessa ocular. Mas claro que se tiver mais dúvidas, sempre pode mandar uma mensagem lá nas nossas redes sociais, no Facebook ou no Instagram, e a gente tenta resolver, né, e ajudar vocês a ver, então, Vênus e qualquer outro objeto celeste, né? Uhum. Bom, fala então do... Tá suando algo estranho. Tá normal, meu óbvio? Sim. Tudo ok. Ah, tudo bem. Vamos continuar, então. Então, falar um pouco do efeito estufa de Vênus. Então, como o Elismar tinha comentado, né, mesmo o Vênus sendo o segundo planeta mais perto do Sol, né, ele ainda assim é um planeta mais quente. E a explicação disso vem do efeito estufa presente no planeta, né? E, então, tipo, quando gases mais pesados eles são liberados na atmosfera, eles impedem que a luz refletida pelo Sol, né, ela escape do planeta. Então, meio que o planeta prende essa luz, né, e a temperatura dele aumenta. Em Vênus ocorre esse efeito, só que muito agressivo, né, em que a atmosfera dele é composta em cerca de 98% de CO2. E isso faz com que a temperatura do planeta chegue aos 460 graus Celsius, né, ali na superfície. Mas, tipo, como é que pode ter surgido um efeito estufa tão grave, assim, tão agressivo, né, nesse planeta? Bom, isso vem de que há muito tempo, quando o Sol era mais frio, Vênus também era, né? E até a possibilidade de terem existido oceanos em Vênus. Mas com o tempo, o Sol foi esquentando... E assim a temperatura de Vênus também foi aumentando, né? E isso fez com que esses oceanos evaporassem. E além de liberar o vapor d'água dos oceanos, ainda liberou o CO2 presente neles, né? Para a atmosfera. Então a atmosfera ficou em grande parte composta por vapor d'água e CO2, né?
Só que o vapor d'água, ele é um grande causador de efeito estufa também, né? Um dos causadores. E isso fez com que a temperatura no planeta aumentasse ainda mais, né? E desencadeando esse efeito estufa. E chegou a um ponto de cozinhar as rochas presentes no planeta, e liberando só dois delas também, aumentando ainda mais a quantidade de CO2 na atmosfera, né? E como eu vou explicar posteriormente, Vênus não possui um campo magnético, que nem a Terra, né? Que quando vem a radiação solar do Sol, né, os ventos solares, meio que o campo magnético guia eles, né, para não atingirem diretamente o planeta, né? E só que Vênus não possui isso, não possui essa proteção, né? Então, os ventos solares, eles batem diretamente na atmosfera de Vênus. E isso fez com que elementos mais leves que estavam presentes na atmosfera fossem arrancados dela, né? E o vapor d'água, e assim como o vapor d'água. Então, a atmosfera ficou praticamente por gases mais pesados, no caso do CO2, né? E, como dito antes, a pressão ali da superfície de Vênus, ela é muito alta, né? De 90 atm, que equivale a meio que tu estiver a 1.000 metros abaixo d'água, né? Submerso. Então, isso vem do fato dessa atmosfera tão pesada composta por esses gases, né? Então, ela acaba pesando mais, gerando mais pressão, né? Aí a gente consegue mostrar a imagem 3, a outra imagem aí, sabe? Claro, um segundo a gente já mostra aqui. Então, vamos ver. Daí, nessa imagem, é um comparativo, não, é do excesso. Essa aí compara a de Marte e de Vênus, né? Ali na barrinha do meio está em quilômetros, né? A altitude, né? Em quilômetros. E nas barrinhas laterais está escrito a pressão atmosférica em relação à da Terra, né? Então, se a gente for ver a de Marte com a de Vênus, que ali no solo é de 92 atm, né? E a de Marte é 10 na menos 2, ou só? Isso mesmo. 10 na menos 2, né? Então, 0,01, é 1% mais ou menos da atmosfera da Terra, no caso. Exato. E daí, então, a gente vê a diferença, né? Do quão pesado é a atmosfera de Vênus. Bom, mas fora essa atmosfera composta de CO2, Vênus também possui várias nuvens formadas por dióxido de enxofre e ácido sulfúrico. E essas nuvens, elas acabam refletindo entre 75% e 85% da luz que vem do Sol. Por isso que a gente vê ele tão brilhante também, né? E ocorrem também chuvas de ácido sulfúrico, né, a partir dessas nuvens. Só que de tão quente que é a superfície de Vênus, elas evaporam antes mesmo de atingir o solo. Esse fenômeno é chamado de virga, se não me engano. Daí, então, tipo, meio que chove, só que essas gotas de ácido sulfúrico nem chegam a encostar no chão, né? Porque elas evaporam antes mesmo disso. E mesmo tendo essa atmosfera tão grossa e essas nuvens, ainda assim, alguns comprimentos de onda conseguem atravessar ela, né? E é assim que a gente faz o mapeamento da superfície de Vênus. Então, certos comprimentos de onda conseguem passar e a gente consegue mapear a superfície de Vênus. Ok? Tem alguma pergunta aí? Juliana, tá acompanhando ali o chat para... Oi. Pra tô acompanhando. Olha, acho que tem uma pergunta ali sobre a Venera, por que que... Que a gente pode guardar, então, essas perguntas para quando chegar a parte ali da Juliana, né? Que daí ela consegue responder várias dessas também. Só lembrando, Juliana, se tu quiser comentar um pouquinho sobre o que tu vai falar, né? Daqui a pouquinho. Sim. Então, gente, daqui a pouquinho eu vou fazer uma... Pode falar, Juliana. Pode continuar. Desculpa, eu te atrapalhei. Ah, tá. Daqui a pouquinho a gente vai fazer uma linha do tempo sobre as missões que foram para Vênus, as mais importantes, e falar um pouquinho do que elas descobriram por lá.
Isso aí. Então, beleza. Tá, então eu vou continuar aqui minha parte. Como eu citei antes, Vênus ele não possui um campo magnético, né? Não, pelo menos que talvez na superfície dele tenha ali alguma coisa menor, né? Mas que a gente saiba, não tem. E uma coisa interessante é que Vênus ele é bastante similar com a Terra, né? Em densidade, tamanho, ele é bastante parecido com ela. Ele tem cerca de 80% da massa da Terra e 95% do diâmetro dela. Então isso sugere pra gente que o interior deles também é parecido, né? Bom, mas como o Elismar falou, né? Vênus ele gira bem devagar, demorando 240 e poucos dias para dar uma volta em si, né? E isso é provavelmente um motivo pelo qual Vênus não possui um campo magnético, né? Já que a rotação do planeta é um fator importante para gerar esses campos magnéticos. Então, se a gente vamos fazer uma demonstração aí para o pessoal que está acompanhando. Como eu falei, né, a grande graça de a gente mostrar as coisas no computador é que existe a grande magia que a gente não consegue fazer na vida real, né? Então, vamos supor que a gente tirasse todas as nuvens e toda a atmosfera de Vênus. Aí a gente consegue ver aqui que, né, diferente do que vocês estavam vendo ali, Vênus tem bastante montanhas e vales e outras características da sua superfície, né? E se a gente fizesse aqui de avançar o tempo, para que fosse ó, 3, 10, 30, 100, 300, 1000, ó, 10 mil, 10 na 5, 10 na 6 vezes mais rápido do que o normal, né? A gente consegue ver então como que é um ano de Vênus. E vocês veem que a superfície gira muito devagar, né? Então... Gustavo. Claro. Não, acho que só lembrando que o pessoal talvez não esteja acostumado com essa notação científica, hein? 10 na 6 significa 1 milhão de vezes mais rápido. Só pra... Exatamente. Né? Então aí é o que a gente conseguiria ver se pudesse ver nas escalas de um ano de Vênus, né? Então o que a gente tinha falado ali da rotação, se até ao contrário, né, do que é o normal para todos os outros planetas, né? E mostrando aí essa superfície de Vênus, né, o pessoal está mostrando aí, uma coisa interessante da superfície de Vênus é que ele é coberto em 70% dele por planaltos. Então, ele não tem muitas variações de altitude, é mais algo centrado, assim. E o resto é, tipo, planícies e algumas montanhas. Então, tipo, ele possui mais uma média de altura bem próxima ali dos planaltos, né? Que compõe 70% dele. E uma coisa interessante de Vênus é que ele não possui placas tectônicas, mas ainda assim, a sonda Magellan, que a Juliana vai falar depois, né? Ela notou a presença de cerca de 1000 vulcões em sua superfície. E como a gente sabe aqui na Terra, os vulcões... acontece, né, por causa das placas tectônicas, né? Só que sim, Vênus não tem como é que isso ocorre, como é que são formadas montanhas, coisas assim, né? Então, isso vem pelo fato de que sem essas placas tectônicas, o manto do planeta consegue exercer muito mais pressão na superfície do que se tivesse essas placas tectônicas. Então, consegue gerar bem mais essas protuberâncias, né, esses vulcões, montanhas, do que na Terra. Então, vem disso daí. Isso daí. Isso mesmo. E aí, então a gente está vendo a superfície de Vênus, como seria se não tivesse atmosfera, né? E a gente estivesse orbitando pertinho aqui da superfície. Ô Rodrigo, tu chegou a comentar sobre a questão de usar imagens de radar para medir a rotação de Vênus e tal? Ah, não comentei, não. Falar disso? Ah, se tu quiser. Uma coisa interessante é, tipo, aí no programa ele mostra a superfície de Vênus, né, mas como é que a gente sabe se isso é cheio de nuvens, né? Como eu comentei anteriormente, certos comprimentos de onda passam, daí essas ondas de rádio conseguem mapear a superfície de Vênus, né, então
Então a gente consegue ter uma noção de como é que é a superfície dele, né? Então, daí que tu falou mesmo, Elismar? Isso é especialmente interessante, né? Porque historicamente a gente sabe que ondas de rádio a gente consegue produzir aqui da Terra ondas de altíssima potência. Então o primeiro mapeamento dessa superfície que vocês estão vendo, ele não foi feito por uma espaçonave, foi feito a partir daqui da Terra mesmo, né? Com os radares que a gente tinha desenvolvido lá na Segunda Guerra Mundial, que eram extremamente potentes, a gente conseguia mandar um pulso, assim, como se fosse um pip de rádio, ele batia na superfície, né, e refletia de uma maneira diferente para cada pontinho aqui da superfície. E a gente captava isso de volta e transformava em uma imagem como essa daí que vocês estão vendo, né? Aí, quando a gente mandou as naves, aí essa resolução ficou muito maior e agora a gente consegue ter mapas extremamente precisos, né, da superfície de Vênus, a partir da observação via rádio. Ah, Rodrigo, você queria dizer que se tu olhar só para a atmosfera de Vênus, não dá para saber quão rápido está girando. Ah, porque sim. As nuvens são todas brancas e tal, né? E depois de um tempo elas acabam se dissipando e tu não consegue saber se a nuvem fez toda a volta e tal. É para isso, para tu saber com bastante precisão qual é a taxa de rotação de Vênus, tem que usar essas imagens de radar, que as ondas girarem através da atmosfera de Vênus, tu consegue ver as características da superfície de Vênus, e aí tu vê que, por exemplo, tem um vulcão que demorou tanto tempo para girar. Eles fizeram para medir a rotação de Vênus e saber que o dia de lá é e o ano. É, não é que nem em planetas gasosos tipo Júpiter, que a gente consegue medir pelo... pela superfície, né? Pelos gases dele, né? Isso mesmo. Então, Rodrigo, tem mais alguma curiosidade aí que tu queira compartilhar então com o pessoal que tá vendo a live? Ah, era somente isso mesmo. Então, acho que agora a gente pode passar para a terceira e última parte então dessa nossa live do Observatório Astronômico da UFSC. Vai ser com a Juliana, né? Então a gente vai preparar aqui. Juliana, só para o pessoal que se juntou há pouco tempo na live, pode te introduzir aí, falar um pouquinho sobre o que tu vai comentar. Então, boa noite, pessoal. Como o Gustavo disse, eu sou a Juliana. E eu vou fazer uma breve linha do tempo aqui com vocês sobre as missões que foram para Vênus. Primeiro, a gente pode se localizar nessa linha do tempo, né? Se localizar enquanto vivendo. Nessa época, em 1960, o mundo estava dividido entre a União Soviética e os Estados Unidos. Estávamos vivendo a Guerra Fria. E graças a esses conflitos, começamos então a nossa exploração espacial. Começando então a exploração de outros planetas. Isso aconteceu, né? Graças a grande desenvolvimento em tecnologia de mísseis, né? E mísseis, quando são postos para bom uso, eles podem virar foguetes. Né? E esses foguetes a gente consegue mandar tanto astronautas para o espaço quanto outras sondas, né? E essas sondas que a Juliana vai estar falando. Por isso que surgiu mais ou menos nessa época, né? Isso mesmo. Então, o Gustavo, ele vai colocar para a gente a imagem da primeira sonda enviada para Vênus, que foi a primeira Venera. Ela teve uma antecessora dela, que infelizmente não conseguiu sair da atmosfera terrestre. Então, isso foi em 4 de fevereiro de 1961, e 8 dias depois, então, foi lançada a primeira Venera, a Venera 1, que foi lançada em 12 de fevereiro de 1961. Ela passou por Vênus em 19 de maio do mesmo ano, só que infelizmente ela teve problemas de transmissão de informações. A gente perdeu a comunicação com ela. Certo, e logo vocês vão conseguir ver a imagem assim que a gente resolver aqui. Certo? Então vamos lá, vamos ver se funciona. Então agora o pessoal deve estar vendo a imagem. Então essa, qual sonda é essa mesmo então, Juliana? Essa é a Venera 1, lançada pela União Soviética. Isso mesmo. Mas pode comentar um pouquinho. Logo em seguida... Desculpa, logo em seguida,
Ok. Pode mudar para mim, por favor, a imagem e colocar na Marina? Isso, na Marina. Isso. A gente, na imagem, a gente pode ver a primeira sonda, então, enviada para Vênus da NASA, a Marina 2. Ela foi, então, a primeira missão bem-sucedida. Ela foi lançada... Ela passou pelo planeta, desculpa, em 14 de dezembro de 1962. E de lá ela mandou algumas informações para a gente, como, por exemplo, a temperatura de Vênus e que havia uma densa camada de nuvens estendida pela cima da superfície. Então, essa foi... Aqui a gente consegue ver o voo dela. E ali... Eu não consigo ver certinho se ela já está... Onde que ela está... A gente já vai mostrar para o pessoal ali, estou só preparando então. E aí a gente vai fazer uma viagem com esse outro software, quer explicar um pouquinho o que é esse software que a gente já vai mostrar para eles? Tu quer explicar um pouquinho para mim? Acho que tu sabe melhor que eu. Não, tudo bem. Esse software que a gente vai utilizar, que é o NASA ICE, ele é um pouquinho diferente dos dois outros que a gente estava vendo, né? Que ele mostra então algumas missões, principalmente missões da NASA, né? Que foram usados para explorar tanto a Terra quanto a Lua e os outros planetas do Sistema Solar. Então a gente consegue ver aqui, onde a gente já vai mostrar para vocês, né, a Mariner 2, que foi essa sonda que a Juliana estava falando, né, a partir do movimento que ela saiu, a partir do momento, aliás, que ela saiu aqui da órbita da Terra. Então acredito que agora a gente já consegue mostrar para eles, vamos testar. E é isso aí. Vou explicar então um pouquinho mais sobre essa sonda, Diana. Então, ela passou por Vênus apenas, ela não entrou em Vênus, e depois ela seguiu o caminho, como o Elismar falou, acho que no comecinho, né? Eu não lembro certo o termo utilizado ali, que ela pegou a velocidade em Vênus e seguiu o seu caminho. Então, mas enquanto a Juliana fala, a gente vai vendo ali a viagem da Mariner, né? Quer falar, Elismar? Não, o termo é flyby, né? Que ela passa raspando assim. Ah, tá. E aí ela pega energia ali, né? Pega... Mas enfim, continuando a nossa viagem, nossa linha do tempo... O Gustavo vai mostrar pra gente depois um vídeo da Venera 3. Ela foi a terceira sonda da União Soviética. E ela alcançou o Vênus em 1º de março de 1965. E foi o primeiro objeto humano a pousar em outro planeta. Só que ela, infelizmente, também não conseguiu transmitir informações de volta e não foi um voo 100%, sabe? Um pouso 100%. Mas aí, logo em seguida, veio a Venera 4, que foi a primeira nave a transmitir dados de outro planeta. Só que ela também não teve um voo, um pouso 100%. Mas ela conseguiu descobrir que a atmosfera do planeta, então, era composta por sua maioria, né, sua predominância de CO2 e não nitrogênio, que era o que a gente achava antigamente que era sua maior composição. Então, aqui só para mostrar para o pessoal, isso é a visão que a Mariner tinha quando estava passando ali pertinho de Vênus, né? Bom, aí está. Imagine que se a gente conseguisse ficar aqui pertinho dela, né, essa era a visão que ela tinha. E olha que visão privilegiada, né? Sair então por esse planeta. Bonita. E fazer todas essas descobertas. Então vamos seguir viagem? Vamos, claro. Em 15 de dezembro de 1970... Se você pode colocar o vídeo da Venera 3? Claro. Então, eu vou explicando. Vamos a Venera 7. Vou botar aqui o vídeo, então. Em 15 de dezembro de 1970, chegou em Vênus a Venera 7.
que foi a primeira sonda projetada a resistir às extremas condições de Vênus. Então, ela enviou dados para a Terra durante 23 minutos, depois a gente perdeu o contato, e logo depois ela foi decomposta pelas altas temperaturas e a grande pressão. Então, ela foi a primeira sonda a chegar em outro planeta com um voo e um pouso 100% e conseguir transmitir dados por um certo tempo. O Gustavo vai mostrar para a gente a imagem que antes o Elismar também mostrou, uma bem parecida, que é a primeira, essa mesmo, que foi a primeira imagem enviada de Vênus colorida. Então, aí a gente consegue ver um pouco da superfície de Vênus. A sonda Venera 13 chegou em 1º de março de 1972 e sobreviveu 2 horas e 7 no planeta. Mesmo assim, mesmo não sendo só 2 minutos, é pouco tempo, né? Comparando com outras missões. É pouco tempo, né? Uhum. Pra mas gente pra ver Vênus o quão hostil é esse planeta. Ô, Juliana, tem uma pessoa aqui, ó, Chalcide 1, que pediu por que a Venera sobreviveu por tanto tempo. Ela tinha algum material diferente dos outros? Como é que foi? Tipo, será que ela foi construída com um tipo de metal mais resistente? Então, a partir da Venera 7, elas foram sendo aprimoradas e foram feitas de titânio para conseguir resistir mais tempo, né, na alta temperatura. Não vou saber se ela teve uma diferença entre a Venera 7 e a Venera 13, mas a princípio ela continua em titânio ali. Depois, para quem for curioso, sim, pode pesquisar um pouquinho sobre a história das tampas de câmera, como a gente bota nas câmeras, né, profissionais, assim, para proteger a lente. E eles tiveram vários problemas em retirar essas tampas quando chegavam lá em Vênus. Mas isso deixamos a curiosidade de vocês aí, se quiserem pesquisar um pouco. Então, de lá para cá, vemos em torno de sonho em direção a Vênus. Foram 22 bem-sucedidas. Foram 16 missões Veneras, 3 Marinas e várias outras da União Soviética, dos Estados Unidos, com a NASA. E também tivemos o Japão e da Agência Espacial Europeia. Então, a nossa linha do tempo de missões é até aqui, se alguém tiver pergunta. Acho que a gente pode começar perguntas mais de outros assuntos também agora, não? Certo. Como tem a pergunta do Alexandre, hein? Que ele tentou observar Vênus com um telescópio. Ele só viu um ponto brilhante, não conseguiu ver as fases. Acho que a gente já tinha comentado sobre essa, né, Elismar? Já? Ah, então beleza. Acredito que sim. Ele comentou o tamanho do telescópio, isso? Isso. Pois bem. Então vamos deixar aberto aí para vocês fazerem mais algumas perguntas e depois a gente já encerra então a nossa live streaming. Enquanto isso, vocês podem acompanhar aí como é que é o flyby então da Mariner, enquanto vocês pensam em algumas perguntas para pedirem aí para a gente. A gente vai deixar ele rodando com o tempo de simulação de aproximadamente 1 minuto por segundo. O que isso quer dizer? A cada segundo que passa aqui para vocês é como se tivesse percorrido 1 minuto ali do tempo que ela demorou, né? E mesmo assim, é muito rápido, né? Essa velocidade com que ela passou ali por Vênus. Então, podem escrever as perguntas de vocês ali e não precisa se limitar só ao assunto que a gente tratou, pode perguntar sobre outras coisas e a gente já responde elas então. Eu lembro que lá no início teve uma pergunta. Sobre Betelgeuse? Betelgeuse, é essa mesmo. infelizmente não vai explodir dessa vez não, porque o brilho de Betelgeuse tá voltando ao normal.
teve um decréscimo de brilho lá em janeiro, mais ou menos, só que agora tá voltando ao normal. Então não vai ser dessa vez que Betelgeuse vai explodir. Pra quem não tá por dentro, Betelgeuse é uma das estrelas gigantes vermelhas que dá pra ver aqui da Terra, que é aquela estrela bem vermelha na constelação de Orion. E ela tava variando bastante o brilho dela alguns tempos atrás e os astrofísicos estavam achando que ela seria próxima de explodir em supernova, ou seja, ela estaria próxima de morrer e jogar todo o gás dela assim pro espaço. E seria um espetáculo, né? Porque o brilho dela seria tão intenso que daria para ver até durante o dia. Então várias pessoas esperam com muita ansiedade essa explosão de supernova de Vênus, de Betelgeuse. Mas não vai ser dessa vez. Também perguntaram aqui sobre se existem projetos para realizar mudanças em nível planetário em Vênus. Se sim, factíveis do ponto de vista físico? Ah, acho que deve ter alguma ideia aí, né? Então, é... Provavelmente estão se referindo aqui a alguns anos atrás, o Elon Musk chegou a comentar alguma coisa sobre fazer terraformação em Marte, né? Até onde a gente sabe, não eu hesitaria em chamar de planos, né? Porque são só ideias, assim, para um futuro bastante distante. Futuro distante que eu digo séculos de distância, provavelmente, né? E Vênus, na verdade, é um planeta que... é muito engraçado porque ele é um planeta que não foi muito... pensado para missões espaciais tripuladas, né? Apesar de que a gente tem algumas ideias, mais uma vez, em um futuro talvez não tão distante assim, de que se astronautas forem para, se a gente preparar missões, né, para Vênus, eles poderiam, como não conseguem descer até a superfície, fazer explorações por meio de zeppelins, né, de balões, assim, que flutuariam na atmosfera de Vênus. Então tem algumas ideias muito interessantes que talvez até daqui a algumas décadas comecem a ser levadas a sério, né, e se tornem realidade. Enquanto o mais próximo de exploração tripulada planetária, né, é a data que a NASA agora tem com o programa Artemis para lançar o próximo astronauta, os próximos astronautas à Lua a partir de 2024, né? Então, é sempre interessante visitar o site da NASA, que é nasa.gov, que sempre tem algumas informações novas e super interessantes, né? Não só sobre as missões tripuladas, mas sobre todas as outras missões, né, espaciais. Temos mais algumas perguntas, pessoal? Tem uma pergunta do Alexandre, que é: por que a rotação de Vênus é o contrário dos outros planetas e quanto tempo dura o dia e o ano em Vênus? Alguém perguntaria aí? Tá. O dia e o ano, como a gente falou, o ano dura 225 dias terrestres ali em Vênus, né? E o dia dura 243. Sobre o movimento de rotação contrária, é que ele está meio que inclinado 180 graus, né? E assim como o Urano, né, que também gira... Só que o Urano ele está meio que inclinado 90 graus, né, Elismar? Daí... O Urano tá deitado. Oi? Próximo de 80 Urano tá graus. Deitado. Então, ele está meio que deitado, né, o Urano... E daí ele gira deitado, e Vênus gira ao contrário, porque ele meio que tá inclinado 180 graus, né? E tem várias... Sim. Não, digamos, o motivo para isso é que algum momento da formação de Vênus, a hipótese eu acho que se tem é que algum corpo muito ativo se chocou com Vênus, ou algo desse tipo. Digamos, assim, tombou Vênus ao contrário. E é uma... Essa hipótese assume que isso foi uma colisão bem recente, porque ele não está em ressonância com a sua própria órbita, diferente de Mercúrio. Mercúrio, se a gente for olhar a duração de um dia de Mercúrio, que também é bastante longa, e a duração do ano, a gente vai chegar numa razão
se eu não me engano, é 2/3. Né? O número se divide e fica uma fração bem bonitinha. Isso acontece por causa de forças de maré que acabam deixando ele estável, o que em física a gente chama de harmônicas, né? dessa rotação. Vênus não tem uma divisão tão bonitinha assim, então o que a gente hipotetiza é que há pouco tempo atrás, em escala astronômica, né, algumas centenas de milhões de anos, provavelmente, houve um grande impacto de algum outro corpo que fez com que Vênus mudasse a sua rotação e ficasse então com essa rotação ao contrário aí que a gente vê hoje em dia. Assim como o Urano também, a hipótese de que isso ocorreu com o Urano também, um corpo se chocou nele e meio que tombou ele, né, deitou ele. Exatamente. Então, o sistema solar tem um passado violento. Perfeito. Temos mais algumas perguntas do pessoal, por acaso? Olha, eu achei, bem rapidamente, os cientistas aqui estudando essa coisa de Vênus dar ao contrário, e tem uns caras argumentando que foi a gravidade do Sol sobre a atmosfera dentro do planeta que fez ele rodar ao contrário. Então... É, também tem isso, né, de que foi a gravidade do Sol foi desacelerando ele aos poucos, né, então... É. E aí chegou ao ponto de fazer ele girar ao contrário, né, por causa do torque gerado, né. É, faz mais sentido, na verdade, porque imagina uma coisa vai lá e colide com Vênus e vira exatamente 180 graus, assim, fica meio estranho. É, isso... Faz mais sentido ir freando assim aos poucos, né. Claro que são hipóteses, né? E a gente provavelmente vai conseguir responder essas perguntas com mais certeza quando a gente tiver mais missões indo para Vênus, né? Explorando isso, exatamente. Um pouquinho são apenas sobre... hipóteses científicas, né? Não tem uma confirmação exata, assim. Exatamente. Sim, você trabalha com hipóteses, depois vai lá, testa e vê se deu certo, né? Então, se vocês quiserem ver uma missão dessas, lembrem que a única maneira de fazer isso é através de um programa espacial, né? E sempre é interessante que a gente possa desenvolver o nosso programa espacial, porque ele ajuda muito, além de trazer todos esses fatos que a gente passou para vocês hoje, eles também ajudam muito em desenvolvimento tecnológico e ajuda a compreender até a própria Terra. Então, sempre legal, assim, a gente, quando ouve falar, né, que vão talvez aumentar, assim, um pouquinho a quantidade de dinheiro que vai ser posta lá, ou no INPE, ou para a Agência Espacial Brasileira, né, esse pessoal tá tentando fazer o seu máximo também, né. Apesar de que aqui a gente está concentrando bastante em estudos da Terra, né. Ele tá, como é que é? Satélites que pegam dados para tentar evitar desastres naturais, entre outras coisas. É bem interessante. Dêem uma olhadinha depois no site do INPE, né? O Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Eles também têm muita coisa acontecendo aqui no Brasil, né? Que é muito legal também. É, eu acho que seria legal talvez a gente disponibilizar depois o material que a gente usou, a bibliografia, né? Pra... Não sei, para o público que quiser dar uma olhada mais aprofundada, talvez, né? Sim, certamente. A gente pode postar na página. Sim. No Facebook. Exato. Então... Perfeito. Então, acho que agora já tá ficando um pouquinho tarde, né? A gente já teve 2 horas aí de live streaming. Então, pessoal... Quero agradecer muito a presença de todos, né? A gente está fazendo isso pela primeira vez, como tinha comentado. Então, claro que existem alguns bugs, algumas coisas a melhorar. Por favor, escrevam isso pra gente lá na nossa página do Facebook, né? E a gente vai tentar sempre fazer algo cada vez melhor para vocês. Espero que tenham gostado bastante, tenham conseguido aprender bastante coisa sobre Vênus. Sugiram alguns tópicos para o próximo live streaming, que vai acontecer em exatamente uma semana. Né? E boa noite, e como dizem em latim, né? Ad astra, até as estrelas. Então, até quarta-feira que vem, então, com um novo objeto astronômico aí.
Muito tchau, obrigado, gente. Pessoal. Tchau, tchau, pessoal. Tenha uma boa noite. Aí. Então, tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.